Nós estamos dispostos a renunciar os prazeres terrenos para seguir a Deus? Essa é uma pergunta extremamente importante por um motivo simples. Os prazeres nos controlam. Os prazeres desordenados nos controlam. Se nós gostamos de algo, se nós temos prazer em alguma coisa, é para lá que nós vamos. Isso no homem natural. Se os prazeres deste mundo estão atraindo a gente dessa maneira, de modo que a gente prefere os prazeres do mundo do que estar com Deus, então tem alguma coisa errada. A pergunta é, o que é que vai controlar a sua vida? Os prazeres imediatos, terrenos e transitórios daqui? Ou será que é aquele último prazer que será estar na presença de Deus lá na frente, quando nós formos ressurretos? Esse é um alerta importante. O que está controlando a sua vida? Os prazeres deste mundo ou a recompensa de Deus? Em segundo lugar, um encorajamento também. É interessante porque Moisés aqui não deixou os prazeres do Egito para ter os mesmos prazeres com Deus. Não é assim, eu vou deixar os prazeres do pecado aqui e eu vou ter Deus me satisfazendo da mesma maneira aqui. Às vezes as pessoas se confundem com isso, pensando o seguinte, mais ou menos assim, eu vou deixar os prazeres do pecado sexual, ilícito aqui o pecado sexual, e eu vou então seguir a Deus e Deus vai me suprir. Às vezes dá a entender que de alguma maneira Deus vai suprir esses desejos sexuais que essa pessoa tem e vai supri-lo dessa maneira. Mas a palavra de Deus não nos mostra exatamente isso. A palavra de Deus nos mostra que nós teremos delícias eternamente ao lado de Deus. Não são as mesmas deste mundo, mas são muito superiores. E elas estão concentradas especialmente na eternidade. Aqui nós temos também a alegria de estar com Deus e o prazer de estar na presença dele. Mas quando nós chegarmos lá, na cidade que tem fundamento, isso será pleno e grandioso. Um dia, você será plenamente satisfeito em todas as coisas em Deus. Então a instrução é olhe para frente e vislumbre, como Moisés fez, essa grande recompensa futura.